Sejam muito bem-vindos, leitoras e leitores assíduos, tudo bem? Eu me chamo Monique Machado e começo agora do livro Não Me Livro. A sinopse e o trecho narrativo a seguir são originais e disponibilizados pelo próprio autor. Lembrando que esse e outros episódios você pode ouvir pelos aplicativos do Spotify e Anchor. Muito bem, no episódio de hoje nós vamos conhecer o escritor Eliakim Batista e o seu livro Eu Sou Yanka. Eliakim Batista mora no estado de São Paulo, é formado em letras, tem 29 anos, é solteiro e seu escritor favorito é Lima Barreto. Já o seu livro, chamado Eu Sou Yanka, conta a história de uma menina que nunca saiu de casa. Ou melhor, saiu quando muito pequena, mas não se lembra de muita coisa, só de pequenos detalhes, mas que não fazem diferença. Ela não sai de sua casa, pois sua mãe, a amável professora Débora, foi assassinada por engano, e seu pai, o matemático Leonel, acha o mundo um lugar muito perigoso para ela e o seu irmão, Lino. Ele se casou com outra professora, Márcia, e o casal educa os irmãos em casa, de uma forma bem diferente da convencional. Agora, prestes a completar 18 anos, Yanka quer pedir ao pai um presente nada convencional para si e que pode mudar todo o seu destino. E para aguçar a sua curiosidade, segue aqui um trechinho do livro Eu Sou Yanka, do escritor Eliakim Batista. Abre aspas. Uma vez meu pai me disse que com 18 anos eu ficaria adulta. Será que agora eu vou poder sair de casa? São quase 14 anos que não saio de casa, pra nada. Tenho medo de sair, mas de um tempinho pra cá, quero tanto dar uma volta. Fecha aspas. O livro está à venda pelo site da Amazon, onde tem 4 avaliações. Além disso, você também pode adquiri-lo no site da editora Escortece ou pelo próprio site do autor, chamado Blog Vida de Escritor. Para quem quiser conhecer mais sobre o autor e o seu trabalho literário, o Instagram é eliakim.batista. Muito bem, livro falado, escritor comentado e dicas recomendadas. Antes de finalizarmos o episódio de hoje, seguem aqui os nossos colaboradores. Nosso primeiro colaborador é o canal no YouTube chamado Literatura Sem Fronteiras, comandado pelo crítico literário, professor e doutor em literatura, Antônio Panciarelli. Nosso segundo colaborador é o IG Leitura Ana A, o IG que tem mais de 7 mil seguidores e que é voltado para divulgações de livros através de resenhas. Lembrando que meus dois livros, O Homem do Quarto Andar e Bandeira Branca, estão à venda pelo meu Instagram, MoniqueMM18. E não se esqueçam, sigam o podcast literário pelo Spotify e Anchor e receba diariamente dicas de leitura nacional e conheça escritores do Brasil inteiro. Eu sou Monique Machado e esse foi do livro Não Me Livro.